Beleza, essa é a última versão do Amazon Vision. Todas as fotos já estão aqui dentro. As fotos bonitas, bem grande. Agora dá para selecionar aqui esse botão. Então, se eu quiser filtrar para só as pretos e brancas, eu consigo. Se eu quiser só os landscapes, né? Consigo. O lifestyle são as pessoas, né? Vivendo. Olha lá como elas ficam bonitas. Você consegue aumentar e diminuir aqui assim, usando as duas mãos. Voltando lá. Você ainda consegue filtrar. Opa! Você ainda consegue filtrar aqui escrevendo o nome da foto ou a descrição dele, né? Então ali ela tá na descrição, então consegue filtrar. Os environments continuam aqui, continuam funcionando. Se você entrar numa foto, você entra no environment, bem alto o som. Consegue trocar o momento que você quiser. Olha essas fotos. Olha que bonito. Deixa eu pegar aqui, eu consigo ir mais rápido. Olha esse céu. Olha que legal. Aqui você tem as informações. Ainda falta essas informações aqui. E a última feature que eu coloquei foi o próprio ChatGPT. Então você consegue vir aqui. Oi, quem é você? Se apresente para mim. Ele demora um pouco, mas enquanto ele tá fazendo isso, você consegue ver as outras fotos. Ele fica aqui, né, de pensando ainda, você consegue ver as outras fotos enquanto Oi, isso? eu sou o seu guia turístico virtual para a majestosa floresta amazônica. Me chamo Amazino e sou apaixonado por esse bioma incrível. Conheço cada canto da floresta, desde as árvores gigantes até os rios caudalosos e, claro, as fascinantes tribos indígenas que chamam essa floresta de lar. Hoje estou aqui para te levar em uma jornada visual através das lentes do renomado fotógrafo brasileiro Ricardo Stuckert. Vamos explorar juntos as fotos incríveis que ele capturou das tribos indígenas amazônicas. Prepare-se para se encantar com a beleza, a cultura e a vida dessas comunidades que vivem em harmonia com a natureza. Vamos começar essa aventura? Legal. Então é isso. Esse é o estado do Amazon Vision. Praticamente só falta melhorar o ChatGPT, porque ele não tá perfeito. Ele não sabe exatamente todas as features que tem no aplicativo. E quando você clica aqui, a descrição das fotos, né? Simplesmente não, ainda não tenho a descrição das fotos. Olha que bonito. Muito legal. Esse é o estado do Amazon Vision.